What is love? Baby, don't hurt me no more. Baby, don't hurt me no more. What is love? Yeah. I don't know, you're not there. I give you my love, but you. Qual que então? És tu a sarna da noite? Não respondes? És moco ou és estúpido? Ok, muito riso, pouco siso. Repete. Deves crer que eu te rafo dos ouvidos, sardão. Badé, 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 badé. Vai gozar com o caralho. Dá-me o meu secador já. Badé, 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 badé. Foda-se! Dá-me o secador! Filho da puta! Secador já! Caralho! Blá, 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 quero meu secador. Blá, blá, blá. Oh, vai chorar, tadinho. Caralho! Oh puta merda! Olha que tu não gozas comigo! Fraudiqueiro do caralho! Vai já de pipote! Que é? Que é? Queres o secador? Anda cá o menino então. Pede com jeitinho, vai. Caralho! Vou-te mandar uma bordoada nessas beiças de sapo! Tu falas, não te vejo a fazer nada. Despacha-te que estou a ficar com sono amanhã dia de pica-boi. Caralho! É de pica-boi e de pica-vaca! Vou-te mandar uma puta no focinho! Caralho! Oh, tadinha da puta da Barbie. Está tão enervada, está aqui um cheiro a força que nem se pode. E até te digo mais, o secador está ali em cima na casa de putas e quem está a usar é puta madre Genoveva Cona Larga, que é conhecida pela sua pentelheira. O quê? Tu estás a dizer que o meu secador está nas mãos de uma puta? Cabrão do caralho, como é que é possível? Caralho! Cabrão! Caralho! E ela não usa o secador para secar o cabelo, é mesmo para secar a sua fantástica pentelheira que até faz caracol. Se te visse aquilo até os colhões te caíam. E sabes que mais? Badabadabadaba. Na pentelheira! Vou-te dar tanta patada pelo seu orifício do cu, filho da puta, vais ficar a cagar grosso, cabrão! Fala para a pizza que os colhões estão a gravar. Olha, está um careca a correr na tua direção. Aonde? Goku, acabei de vir das putas e já sei onde é que está o teu secador. O meu secador? Aonde? Aonde? Quem o tem é a Genoveva Cona Larga e estava a secar os pelos do cu. O quê? O meu secador no cu dela? Que nojo! Vou ter que desinfetar aquela merda toda depois! Bem, agora que já sabes onde está o teu secador, desimmerda-te que aqui o gigolô verde alface, o fantástico sardão da noite, vai andando com os colhões do Armando para chegar ao destino com os colhões do Albino. Goku, só há um pequenino problema que nos está a foder. Oh, foda-se! Que é, quilhoado? Que a puta despaga às 7 e já passa das 7h30. Que tonho! E só me diz essa merda agora, pantinhão do caralho! Celso Andorão, onde é que a puta mora? Diz-me, seu filho de 40 putas do caralho! Badé, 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 badé.